Oi meninas, e bora preparar um suquinho de maracujá aqui que eu colhi do sítio mesmo. Gente, tem 2 pezinhos de maracujá aqui em casa e os bichinhos reproduzem. E eu já fui lá fora, já cortei os maracujazinhos do pé e agora vamos cortar os maracujá para poder fazer o suco. Eu coloco bastante maracujá aí no suco, não sei como é que vocês fazem aí. Não fica azedo, mas fica bom, hein, gente? Pensa no suquinho bom que fica. Aí eu bato bem batidinho no liquidificador e depois eu coo, gente, passo na peneirinha. Tem gente que não coa, mas eu prefiro coar, tá? Deixem nos comentários aí se vocês coam ou não coam o suco de maracujá de vocês. E pensa num negócio bom, né? E uma dúvida também que eu tenho aí: dá sono em vocês ou não tomar suco de maracujá? Porque aqui não me dá sono não. E esse é o resultado final desse suco maravilhoso, gente. Que delícia!